Johan was taken to hospital in France, but things went from bad to worse. No, that won't mean anything. After the infection, Dan was too trying. We have to do something. The doctors held on. Bom dia, tô armado hoje, hein? Cera tá na corrente, pneu tá calibrado. Sexta-feira, dia internacional do caçador de treino no algodão, mas hoje trocar por um treino no pelotão, um estímulo mais forte, curto, forte, deslocamento para encontrar o pelotão e eu volto quando estiver no momento da ação. Sejam bem-vindos ao Dom Pan. Quer só as personalidades aqui no fundo? É? Léo! Fala, André! E aí, irmãozão? Tudo bem? Apenas um detalhe de posicionamento, todo mundo está indo para a esquerda porque o vento está vindo da direita para a esquerda. Então aqui eu estou mais exposto ao vento, mas em compensação tinha praticamente uma avenida, porque todo mundo empurrando, indo para a esquerda e a direita ficou completamente aberta. Como eu estava me sentindo bem, falei, bom, deixa eu aproveitar esse espaço para ir para frente. Daí logo depois, quando acabou a subida, começou a descida, daí eu voltei para o lado esquerdo, como vocês podem perceber, porque o vento está vindo do lado direito. Então aqui na esquerda fica mais protegido. O ritmo é interessante porque a transição da descida, todo mundo embalado para o momento plano, num lugar aberto, mais exposto, então demora alguns segundos para todo mundo se encaixar no ritmo. Próximo do retorno, como vocês vão perceber, eu vou tentar ir para a esquerda para caminhar um pouco, ir para frente do pelotão para mostrar para vocês terem uma perspectiva do número de pessoas, de qual que é a dinâmica, e aproveitar também para mostrar a dinâmica um pouco lá da frente do pelotão. Um pouco das imagens, quando eu fizer o retorno, eu dou mais uns pitacos. Como vocês podem perceber pelos dados, não confiem muito na cadência, porque a bateria do sensor está fraca. Então eu ficava recebendo o aviso de que a bateria estava fraca. O dia estava nublado, então tem esse mau funcionamento ou a falta de precisão da velocidade somado ao RPM. Então tenham apenas como referência. Aqui eu fui ali para frente do pelotão só para
mostrar um pouco a dinâmica, tá aqui. Esse pessoal não é o pessoal que está sobrando, é o pessoal que está fazendo o revezamento. Quer dizer, tem algumas exceções do pessoal que resolve abrir e falar, não, não vou lá para frente. E eu vou cortar um pouco, mas essa dinâmica do revezamento, ela foi acontecendo e eu vou cortar para ir para a parte final, que é o que interessa enquanto o revezamento vai rolando. Momentos finais, momentos nervosos, tem uma subida de 400, 500 metros, consequentemente uma descida, 400, 500 metros, 200 metros finais, sprint. Eu estava me propondo a fazer uma subida em pé desde o começo, antes de sentir necessidade de pedalar em pé, com um RPM mais baixo como treino, não que eu colocaria isso em prática numa competição, mas eu queria fazer uma subida mais consistente, menos agressiva. Eu sabia que eu perderia o meu poder de resposta por estar com uma cadência mais baixa. Em contrapartida, seria um ritmo mais sustentável. Então, dá uma olhada no que aconteceu. Observa a cadência que nesse momento funcionou. Esse foi o Léo com a bermuda azul, um monstro que fez essa aceleração. Tá vendo? Ó, eu vou perdendo um pouco... não necessariamente eu vou perdendo o ritmo, eu mantenho o meu ritmo, mas eu não tenho esse poder de resposta, porque a cadência estava mais baixa e eu não troquei, eu sustentei a cadência baixa para ver se eu conseguia me reconectar com o grupo, mantendo esse mesmo pace. Deu mais ou menos certo, dá uma olhada aí. Ainda bem que o pelotão não é regulado pela UCI, então vale Super Tuck. Eu vou deixar com vocês agora para escutar um pouco o som. Olha do meu lado direito, no finalzinho, o Shalom, ele passa por mim, o uniforme azul da Airlax, muito bacana. E é isso. Olha o Shalom passando pelo lado esquerdo, na verdade, e olha o som lá. Tá seco. Eu não consegui escapar da chuva por
200 metros. Foram 200 metros de tempestade para fazer o retorno e sair da chuva. Para refrescar um pouco. Chega, acabou.